Sunin, seja minha guia. Passe os olhos pela terra, meu amigo. Repton, Sigurd deve estar aqui com os filhos de Ragnar. De Ivar, filho de Ragnar. Eldringer de Sigurd. Aigur! Eivor. Ainda vai manchar o piso. Se continuar assim. Uma corzinha cairia bem aqui. Quem são eles? Todos espiões. Tentaram se passar por camponeses. Se exaltaram. Forquilha. Desce, pequeno enraivecido. Pois o tempo que se matava o amigo do campo de batalha antes de ele sonhar em enviar espiões. Hoje apertamos as mãos e fazemos acordos. Não é pra mim. Ah, imaginei. Adoro eles chicoteados, chorando e fedendo a mijo. Hey!
Está livre, porquinho Saxão, para correr pelos campos da Mércia. Eu teria baixado ele devagar. Siga-me. Vou te mostrar o lugar. Como você chama este lugar? Eu chamo de Pocilga. Os Mércios chamam de Repton. Seus reis mais respeitados estão enterrados embaixo da igreja. Imagine o fiasco quando tiramos o povo daqui. Você cravou a sua faca bem fundo no coração deste reino. Isso mesmo. Temos vários saxões da nobreza enfileirados de língua de fora, prontos para lamber nossas botas. O único que resiste é o rei Burgred e seu tem de guerra, Leofrid. Mas meu irmão está bolando um plano para lidar com eles. Imagino que é lá que vamos encontrar meu irmão. Certo. Como falam pelos cotovelos Soba e Sigurd, melhor tirar a cera do ouvido. Não me faça de boba, Uba. Eu sei que Burgred mandou um Beregildo para você. Chega desse escarcéu, Tony. Temos planos por elaborar. Não vou arredar o pé, Barkraut. O rei está com o rabo entre as pernas graças a mim e aos meus homens. E você foi paga por isso. E o preço não vai mudar porque você sentiu o cheiro do nosso estoque de prataria. Você se esquece que sou uma mercenária. Eu peço o que quero e pego o que me deve. Se eu quisesse te ouvir bostejando, arrancaria sua língua e enfiaria no seu corpo. Agora se manda. Que feio o filho de Ragnar Lothbrok ter que pechinchar. Mas não se preocupe, Uba. Eu tenho os guerreiros de que precisa. Se ele é um deles, minhas preocupações acabaram. Eivor, marca de lobo. Você chegou na melhor hora possível. O Uba e o Ivar aqui estão caçando um rei. E pretendemos coroar outro depois que pegarmos ele. Nosso estimado Ten Cheolf. Não pedi para ter esse papel, mas é o que Mércia precisa hoje. Um homem justo para governar saxões e daneses. E você se acha capaz de ser mesmo rei? Espero ser, um dia. Ao menos, por enquanto, esse é o nosso acordo. O rei recusou nossas ofertas de paz. Cheolf pretende mudar isso. Ele será o novo rei de uma nova Inglaterra. Agora, Burger está enfurnado em sua fortaleza em Tamworth, e lá deve ficar. Outra pocilga, mas mais ao sul. Mantivemos um cerco lá por semanas sem resultado. Chega de bater a porta. Vamos pôr os portões abaixo à pancada. Tomando Tamworth, afastando Burgred e coroando Cheolf. Pela manhã, este condado será nosso. E Mércia logo depois. Sim, afastando. Reforço isso mais que tudo. Burgred não deve ser ferido. Minha legitimidade como um rei depende desse simples fato. Você tira toda a graça da guerra, Saxão. Nem toda vitória precisa ser marcada por um rei assassinado. Ah, mas é muito melhor. O que ele pede é justo, Ivar. E vamos honrar isso. Cheolf traiu o rei dele hoje. Talvez amanhã ele nos traia também. Por que confiar nele? Como eu poderia responder isso com alguma esperança de que vai acreditar em mim? Só quero o melhor para o povo da Mércia. E quero o que é melhor para o meu filho. Na Mércia de Burgred, em que daneses e saxões se matam todos os dias, isso não é possível. Este é um bom plano, irmão. Estou pronto para a luta que virá. De acordo. Mas lembre-se disso. O que você tem a ganhar aqui, nós também temos. Uma aliança entre meu clã e a coroa da Mércia. Garanta o lugar deste homem no trono dele e você a terá.
Eu prometo. Os bravos filhos de Ragnar rugem ao som do bater das lanças e do trovejar dos escudos. Então que cai a chuva de flechas, a batalha começa. Ah, você nunca disse que esse aí era um poeta. Preciso mijar. Temos um acampamento logo ao norte de Temord. Você vem conosco? Mostre o caminho. Aproveite a paisagem de Repton, se quiser. Estaremos nas docas aguardando você para partir. Fico feliz que você e seu irmão vieram. Ao menos vocês trazem um pouco de serenidade. Tente relaxar, Jaywolf. Todos temos a ganhar. E você ainda será lembrado por isso, por anos e anos. Pelas piores razões possíveis, receio eu. Uma cidade animada. Tem muito para se ver. Vou pegar minhas coisas e encontrar você em Tamworth assim que acabar. Essa canção, você já passou alguns dias em um Drakkar? Ah, muitos. Está vendo esse cabelo ferrado de sal? Anos de surra daquela água do mar toda. Parece até feno agora. Melhor não chegar perto dos cavalos, então. Você é bem sagaz e parece forte pelo que vejo. Mas você não é daquele acampamento dos filhos de Ragnar em Repton? Eu teria reconhecido você. Eu pertenço a outro clã. O que você está fazendo longe do seu? Eu fui expulso. Velho demais, fraco demais. Peso morto, como dizem. Vou ter que me acostumar a ver as paisagens da guerra de longe agora. Isso não é uma vergonha. Poucos de nós vivem o bastante para poder se aposentar. Você fez por merecer. Será mesmo? Ou será que perdi minha chance? Eu achei que sabia o que viria pela frente, mas agora isso escapou de mim. Então assuma, navegue pelo mar, escreva suas canções e grite contra o vento. Isso me parece bom. Você é jovem demais para falar com tanta sabedoria. Há um futuro brilhante para você e seu clã.
Eu gostaria de contribuir. Pegue essa chave. E se você passar por Repton, procure meus aposentos perto das docas. Tem uma árvore grande na frente. Lá dentro você vai achar alguns pertences valiosos. Leve com você. Eu não preciso mais. Me sinto honrado. Considere um presente da velha guarda para a nova. Que Odin te ilumine, jovem Drenger. Me ajude. Seja meus olhos. Melhor eu ficar de olho para achar a casa do Elvig se eu passar por Repton. Ouvi dizer que os daneses têm língua comprida e tutano curto. Quer desmentir as más línguas? A maioria opta entre a bravata ou a estupidez. É impressionante que você una ambas. Eu aceitarei seu desafio. Genial! Senti o espírito do repente. Que tal uma aposta? Tome. Obrigado. Vamos começar. Todo campeão que enfrento sai da arena acabrunhado. Vai sentir um gosto amargo quando a luta terminar. Oh, terrível! É um pulha palermado, um moloide catinguento. É patético, cretino, andrajoso, truculento. Uma pobreza! Yogo, você vence fácil! Você não tem chance nisso, Yangolf. Sou o maior dos repentistas. Sou um as do versejado. Se sua aposta é que vence, vou te deixar depenado. Fraseado ganhês. Tentativa deplorável. Eu bem previ. Língua comprida e tutano curto. Você nem valeu o esforço. Venha me procurar quando tiver se aprimorado. Me mostra o que tem adiante. Quero!
algum de nós vão ficar para trás, entendi bem? Metade do exército já está em Temort. E agora nós temos reforços no sul. Sobrou pra gente tomar conta deste lugar, pra proteger ela. Uma pena. Queria ver a cara do Burgred quando a fortaleza dele for invadida. Agora só vão nos sobrar histórias contadas por heróis ébrios. Deve ser a casa daquele velho viking. Ele me disse para ficar com as coisas dele. Leiðsagar menn sem gegna eru þetta versta vandræði sjómann. Ég klýt engum aldrei lengur. Ég sé fyrir mínu vegi sjálfur. Húsi mú fala úr fannsegi geng. Ég er fyrir veit ekki hvað hann. Será que isso é tudo? O que você está vendo, Sunny?
O que você vê, velho amigo? Homens aos portões de Tenworth. Vamos inundar as planícies e que Burgred chore quando vir o que o futuro reserva para este reino. Eivor, já afiou seu machado? Vamos ao bater das lanças. E para o trovejar dos escudos, sim. É bom ter sua companhia. Lutar ao lado de lendas como vocês é uma honra. Eu ouvi histórias das suas conquistas. Agora posso fazer parte. Vamos tecer nossas sagas juntos. Um fio após o outro. Venha, menino. Da sua delicadeza vamos forjar um homem. Moldado na bigorna. Não é preciso que alguém lute para ser... Anda! Anda! Acalme-se, Ivar. A luta não é aqui. É. A luta não está em lugar algum nesse menino. Um menino que por acaso é filho de Cheolwulf. Por que não está nos aposentos dele? O futuro rei quer um herdeiro versado em batalhas. É hora de lhe provar que é capaz, não acha? Jogar um menino que cheira medo no meio de uma alcateia de lobos não é o melhor treinamento. É isso mesmo que Cheolwulf quer? Ele deixou aberto a interpretações. Ivar! Ele vem com a gente. E se alguma coisa acontecer com o garotinho, eu aguento a punição que nosso futuro rei infligir. Ele vai querer arrancar sua cabeça. Ouviu isso, menino? Se você morrer, vou ter que matar seu pai. Volte, hein? Temos um longo caminho até Tamworth. Terá que aguentar, meu irmão. Ele sempre inventa algum jeito de fazer graça. Vou me lembrar disso. Se abra bem os olhos. Sentiu isso, Cheolwulf? O fedor da inveja, da nossa amizade profunda, eu acho. O que o filho do Cheolwulf veio fazer em Repton? É o jeito de Cheolwulf para provar sua lealdade. E não há lugar mais seguro para um traidor e seu filho.
do que no meio de um bando de daneses. Seguro contra o quê? Parece que você e Ivar fizeram o inferno deste condado. Os Vikings estão do nosso lado, gente comum. Mas Burgred ainda tem soldados por toda a Mércia. São homens devotos. E vão morrer para defender ele. Sua voz, Eivor. Você soa diferente daqueles irmãos. Bom ouvido, Milord. A maioria na Inglaterra não nota diferença. Nem todo danês é danês. De onde você vem, se posso perguntar? Norte das terras danesas. Um lugar chamado Fornberg, na Noruega. Não sabia que tinham terras ao norte de lá. Como são as pessoas desse lugar? Já vi um rebanho de ovelhas indo uma atrás da outra, penhasco abaixo? É assim que eles são. Quem ficou lá, ao menos. Eu não saberia descrever melhor. Então foi um êxodo em massa da Noruega? Foi sim. A Noruega agora é a província de um jovem rei. Chama-se Harald. Um garoto maduro para sua idade. Não fica bravo por ele ter desalojado você e os outros? Fiquei, por um tempo. Mas as semanas do mar apaziguaram minha raiva. Para ser sincero, percebi que admiro bastante o rei Harald. Por meio de armas e palavras, ele pacificou as terras que chamo de lá. Pela primeira vez na memória de qualquer homem, ou nas canções de escaldos, a Noruega tem um rei, só um. E isso é um feito. É impressionante mesmo. A Inglaterra tem metade do tamanho da Noruega, mas ainda temos 4 reis para 4 reinos. Percebe? Como eu não ficaria impressionado? Não, Harald é um bom homem com ideias grandiosas. Vejo isso agora. Sou só 6 anos mais novo que ele e ainda não tive minha primeira batalha. Não consigo imaginar o quão habilidoso e sagaz ele foi. Sua primeira batalha se aproxima, jovem Chaelbert. Depois desse dia, seu progresso será rápido. Não sei se quer um crescimento tão rápido. Na verdade, Chaelbert, meu pai é que tem grande parte da minha raiva. Não o rei Harald. Meu pai concedeu o meu direito nato a Harald sem meu consentimento ou conhecimento. Tão fácil quanto se entregasse um barril de hidromel. Não foi só uma mentira. Foi trair minha confiança. Essa ferida ainda me dói. Seja uma bênção ou maldição, a família é sempre prioridade. Boas palavras, garoto. Se não fosse um Wei, contrataria você como meu escaldo. Escaldo... soa um pouco como Scott, nossos trovadores da corte. É isso que quer dizer? Certo de novo. Fascinante. A harmonia entre as nossas palavras e as de vocês é significativa. Como se fôssemos primos distantes, separados por um oceano de tempo além do espaço. Gosto dessa ideia. Bastante. Mostra. Vão atacar se me virem. Olhe esses ratos pagãos. Criaturas vorazes e indecentes, pisando em local sagrado. Cuidado, Milord. Esses ratos estão em maior número. Estou vendo, imbecil. O que vamos fazer com eles? Aconselho fortemente ouvir o que eles querem. Não vamos sobreviver a uma luta. É você, Leovit? Como se recuperou depressa? Começa a me perguntar se é um homem ou um deus embaixo de toda essa armadura.
Um homem de Deus está diante de você, Aiva. Orgulhoso e firme. Aquele é o tenente de guerra do Burgred. Matou uma dúzia dos nossos em uma emboscada no Rio Trent. Foi parado pelo machado do Ivar. Que péssima descrição de um arremesso perfeito de 30 metros. Chega de barulho, pagãos! Digam o que querem. Viemos pegar sua coroa, milord. Com ou sem sua cabeça nela? Admiro a sua ambição, herege. Mas o que você pede é impossível. Nenhum danês jamais ocupou, nem ocupará o sagrado trono da Mércia. Os filhos de Ragnar são a menor das suas preocupações, Burgred. O clã do Corvo está a postos na sua fronteira sul. E quem seria você? Eivor, na companhia do Jarl Sigurd. Somos amigos destes homens e seus inimigos. Bom, você escolheu mal os seus inimigos. Mas é o que se espera de um danês ordinário. Meu rei, eu poderia sugerir uma abordagem mais comedida. Este falatório me cansa. Vocês pisaram nas nossas terras, derrubaram nossos monumentos. Demos pratas a vocês, comida para sua gente. E agora, apesar de tudo isso, vocês continuam se apoderando do meu reino. Já chega! Nós morreremos defendendo o que é nosso, custe o que custar. Se quer minha coroa, Uba, filho de Ragnar, você terá de pegar ela das mãos frias do meu cadáver para as muralhas! De volta ao acampamento. Reúna os homens. Tomaremos Tenwort esta noite. Eivor, diga ao capitão que estamos prontos para marchar. Aivor e eu vamos reunir os homens. Cuidado, imbecil! Você sabe como operar um Ariete? Eu já vi como são usados. Eu quero você no comando do nosso. Você é forte e ágil. Estarei lá. Eu também. Procura de um desafio digno. Quem é você? Eu estou com os filhos de Ragnar. É hora de mobilizar o Ariete. Burgred queria uma luta. Agora vamos dar uma a ele. Tudo pronto para marchar? Vamos. Chegou a hora de capturar um reino. O que nós vamos fazer com ele? Chilbert, tem algo errado? Eu conheço eles, Eivor. Dividimos uma ceia. Nem duas semanas atrás, Leofred me ensinou a empunhar uma espada grande. Ele é um amigo. Amizades acabam. Muitas vezes pela ponta da lança. Não é tão simples assim. Ainda mais com Leofred. Ele só está seguindo ordens. Quando a marcha começar, procure uma barraca vazia para ficar. Não pense que sou covarde. Não tenho medo da guerra. Só não quero matar meus amigos. Não existe outro jeito. Lute ou esconda-se. Você decide. Destruam o portão! Massacrem os soldados! Deixem o rei para mim! Que vida! Avançar! Em frente! Vamos! Isso mesmo! Atenção! Escudos!
Erguer escudos!
Acabou, Borgred! Agora baixe as suas armas e renda-se! Pegue 3 homens e vasculhe os fundos. Olhe em volta. Veja o que encontra. Vou chamar Jaywolf. E dizer que achamos o trono dele. Tá. Foi uma bela briga. Mas percebi que estava faltando um filho. Onde estava o filho do nosso rei? Cheobert estava aqui. Talvez tenham se desencontrado. Suas mentiras são como você, hein? Grandes. Burgred chamou ajuda. Conseguiu o auxílio de homens poderosos. Mas quem são os guerreiros de quem ele fala? Registros de pagamentos. Um livro de contas. Tem um símbolo aqui. Um emblema de um clã, talvez. Os irmãos têm que ver isso.
Ivar, eu achei uma carta. Tem um símbolo aqui. Seus homens acharam algo? Nada. E você? Isto. Você conhece esse símbolo? A insígnia de Tona. Parece que ela negociava com Burgred também. Ah, desgraçada! É a mercenária que se queixava com você em Repton, sim? Ela joga nos dois lados desta guerra. Ela pode ter contado coisas. Vendido segredos. Sobre mim, sobre o Repton. Nossos planos. Por que se importar com essas pompas? Faça uma nova coroa e meta na sua cachola. E pronto, você é o novo rei. Não é assim que funciona. Não na Mércia. Você era um dos Tens do Burgred. Você deve ter alguma ideia de onde ele está. Burgred tem seus esconderijos. Mas nunca revelou isso para mim. Ele me deixava no escuro. Por boas razões, reconheço. Tona é nossa única pista. Vamos falar com ela. Ver o que ela sabe. Prefiro dar de cara no meu machado do que falar com ela. Talvez ela melhore a opinião que tem de você. Temos o mesmo pai, Eivor. Mas a mãe dele era uma porca. Nos encontre no acampamento de Tona quando terminar aqui. E leve sua paciência. E o machado? Eivor, uma palavrinha, se puder. Vá, eu já te alcanço. Vou me juntar aos irmãos, Eivor. Nos encontrem na Tona. Meu filho contou o que aconteceu. Que Ivar pressionou ele a lutar. Ele disse que você interveio. E sem isso, você estaria de luto pelo seu filho. Ele não é um guerreiro. Não, mas deveria ser. Seja treinando ou na marra. Com o tempo ele aprende, mas não envolva o Ivar, se puder. Ele é a pessoa mais distante de um mentor.